O turismo no Brasil cresceu 34% no primeiro semestre deste ano em relação ao mesmo período do ano passado. Matar saudade da Praia do Iguape e das belezas de Fortaleza. Paisagens que não saem da cabeça e criam expectativa em Letícia, que vai ficar 5 dias na capital cearense. É uma viagem bem rápida, mas é uma viagem que a gente tenta aproveitar um pouco de tudo, né? Aproveitando um pouco da praia também, né? Que aqui a gente não tem. Assim como a Letícia, muitos brasileiros decidiram tirar a mala do armário para curtir um merecido descanso. Decisão que aqueceu o setor turístico. No primeiro semestre deste ano, o faturamento do turismo do país chegou a 94 bilhões de reais, quase 34% a mais do que no mesmo período do ano passado. Apenas em junho, o turismo brasileiro cresceu 32% e arrecadou 16 bilhões e 400 milhões de reais. O maior crescimento foi o do setor de transporte aéreo, que teve faturamento de 5 bilhões e 100 milhões de reais. O valor é quase o dobro de junho de 2021. O transporte rodoviário cresceu 15,5%. Já no transporte por água, a alta foi de 11,6%. Também foi registrado aumento no setor de alojamento e alimentação, com arrecadação de 4 bilhões e 600 milhões de reais em junho, um crescimento de mais de 25% quando comparado ao mesmo mês de 2021. No Ceará, a lotação de hotéis em janeiro e julho deste ano, a alta temporada, foi igual à de 2019, antes da pandemia. E a expectativa é que no segundo semestre o estado receba ainda mais turistas. Começamos a ter novamente os congressos, as feiras, seminários, reuniões de empresas que também estão represadas, acumuladas ao longo desses 2 últimos anos. Nosso Brasil é muito rico em turismo, né? Então a gente tem que prestigiar o nosso país.